Fala, família MPP! Primeiramente, uma boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos a mais uma aula, mais uma estreia para o concurso do TJ São Paulo, aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão, especialista na área de concurso público. E se você é aquele aluno que tá boladão com o volume, vem comigo que esse vídeo, que essa estreia, com certeza é para você. Nessa aula de hoje, família, através do método MPP, você terá uma grande oportunidade de aprender esse conteúdo, volume, de uma forma sólida e poder usá-lo a seu favor pela primeira vez na prova, né, no concurso do TJ São Paulo. Resumindo a parada, se você é aquele aluno que não sabe, né? Você é aquele aluno que tem dificuldade, né? Você é aquele aluno que não sabe interpretar probleminhas de volume. Ou até mesmo, né? Se você é aquele aluno que quando vê uma questão de volume começa a tremer na base, você começa a dar, né, aquela tremedeira, cara, essa aula, com certeza, essa aulinha de hoje, com certeza é para você. Então, família, sem lero-lero, sem quiri-quiri, corococó, tá aqui, ó, caneta e papel na mão, e vamos lá, ó, olho na tela, simbora. Olha aí, família, aulinha de hoje, vamos lá? Volume para o TJ São Paulo, repete aí na sua casa, para cima deles, e não deixe o inimigo agir, tá aqui, ó, juntos conseguiremos. Juntos somos mais fortes. Resumindo a parada, somos uma família, somos todos MPP. Recadinho de sempre. Marcão, pô, que parada é essa aí no teu olho? Tomou um soco? Não, tô com um furúnculo aqui, cara, né? Tá me incomodando. Mas tem algo maior do que esse probleminha que eu tenho no olho. São vocês, né? Então, cara, tá aqui com vocês realmente não tem preço, né? Isso realmente não tem preço. Então não é um probleminha no olho que vai me tirar daqui, porque eu acredito, né? Eu tô sempre falando isso nas aulas, né? Eu acredito que com a educação a gente pode mudar um pouquinho o mundo, né? Mudar a forma de se pensar, mudar um pouquinho o mundo. Então por isso que eu tô aqui, né? E vamos juntos nessa caminhada, porque eu tenho certeza que lá na frente vai dar tudo certo. Legal? Então, vamos lá. Não é nada demais. Tô aqui, tô vivo e simbora. Recadinhos. Vamos lá. Primeiro deles, o de sempre. Baixe o material da aula. Vamos lá, você que está assistindo aí, baixe o material da aula. E claro, se você ainda não está inscrito, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, o famoso sininho. Ativando as notificações, sempre que rolar um conteúdo, sempre que rolar uma aula, vai chegar um aviso para você. Beleza? Zero trauma. Então, vamos lá, tudo lindo, vamos dar início à nossa aulinha. Indo direto ao ponto, sem quiri-quiri, corococó. Vamos ao que interessa. Esse é o método MPP. Vamos direto ao ponto, vamos, né, ao que interessa. Tá aqui, ó, volumes. Olha o que eu coloquei aqui do lado, ó. Prismas especiais. O que que interessa para o TJ São Paulo? São os prismas especiais. Temos dois. Dois carinhas que você tem que memorizar aí. Primeiro deles, vou colocar aqui para vocês, ó. É o paralelepípedo. Então, primeiro prisma que você tem que memorizar esse cara aqui, ó, o paralelepípedo. Vamos lá, qual é a formulazinha do paralelepípedo? Nos livros, né, você vai encontrar lá volume do prisma, área da base vezes altura. Só que a gente não vai memorizar dessa forma, tá? Vou te dar aqui um macete, uma sigla que você não vai mais esquecer. Tá aqui o paralelepípedo.
Ó, na manha do gato, ó, o desenho. Qual é o macetão aí para a gente não esquecer a fórmula? É exatamente o nomezinho das dimensões. Dimensões, né, do paralelepípedo. Temos aqui, ó, o comprimento, temos a largura e temos aqui a altura. Nos livros didáticos, qual é a formulazinha, Marcão? A área da base, que seria o comprimento, vezes a largura, né? A área da base, vezes a altura. Só que a gente não vai ficar nesse hang-hang. Como é que você vai memorizar a formulazinha do paralelepípedo? Pelas siglas. Volume do paralelepípedo é igual a essa sigla aqui, ó, CLA. O que que seria CLA? Comprimento vezes largura vezes altura. Então, para achar o volume do paralelepípedo, cara, multiplica tudo. Numa linguagem nossa, multiplica tudo. CLA. Comprimento vezes largura vezes altura. Beleza? Já fui direto ao ponto. O cubo, né? O outro prisma seria o cubo. Qual é a diferença, Marcão? É que o cubo possui todas as dimensões iguais. Todas as dimensões são iguais. Seja o comprimento é igual à largura, que é igual à altura. Ou seja, o cubo, ele possui todas as arestas iguais. A. Vou chamar cada uma de A. Beleza? A e A. Essa é a diferença. Porque no cubo, o comprimento é igual à largura, que é igual à altura. Ou seja, o cubo possui todas as arestas iguais. Então, o volume do cubo vai ser A ao cubo. Seria A vezes A vezes A. Multiplicação de potências de mesma base. Repete a base, somos expoentes. Então, ficaria A ao cubo. Beleza? Então, são essas fórmulas que você tem que memorizar. Legal? IPC, tá? Cabe ressaltar aqui o seguinte: algumas conversões importantes que você tem que saber, tá? Que um decímetro cúbico é a mesma coisa que um litro. E que um centímetro cúbico é a mesma coisa que um ml. O probleminha não é obrigado a te fornecer isso daqui, ó, essa informação. Tá? Então é importante que você já tenha isso em mente, que um decímetro cúbico é a mesma coisa que um litro e um centímetro cúbico é a mesma coisa que um ml. Beleza? Com essas informações, cara, a gente já consegue matar algumas questões da Vunesp e algumas questões que caíram na prova do TJ São Paulo. Marcão, é só isso? É só isso. Vou te mostrar agora. Vamos lá. Já vamos para o combate. Está aqui, ó. Questões de prova. Vamos lá. Essa daqui caiu na prova do TJ São Paulo. E eu vou te mostrar que só com aquele bate-papo inicial a gente já consegue matar essa questão no talento. Não precisa de muita coisa. Tá? Volume é isso aí que você tem que saber. Vou te mostrar isso agora. Vou te mostrar isso na prática. Vamos lá. Aqui o papo é reto. Não tem curva, aqui o papo é reto. Vamos lá. As figuras seguintes mostram os blocos A, B e C, sendo A e B, isso é importante, ó, de formato cúbico, e C com formato de paralelepípedo reto retângulo, cujos volumes em centímetros cúbicos são representados por VA, VB e VC. Aí ele te dá aqui uma relação, ó. VA mais VB é igual a VC dividido por 2. Então,
A medida da altura do bloco C, indicado pela letra H na figura, é em centímetros igual. Então vamos lá, o que, que a gente vai fazer aqui? Ó? A gente vai pegar a relação que ele deu e vamos equacionar a parada. Ele está dizendo o seguinte, ó. Deixa eu colocar aqui até a divisória. O que, que o probleminha está dizendo para a gente? Que o volume de A mais o volume do B é igual à metade do volume do C. Então, a gente vai usar essa relaçãozinha aí para montar uma equação. Vamos lá. Volume do A, do bloco A. Está aqui, ó. Só que o bloco A é um cubo. Então, como é que a gente acha o volume do cubo? Sem trocar muita ideia. Volume do cubo é A ao cubo. Lembra? O cubo possui todas as dimensões iguais. Todas as arestas do cubo são iguais. Então, quando a gente for aplicar a fórmula, vai ficar A vezes A vezes A, que vai dar A ao cubo. Então, o volume do A eu já tenho. Seria 5, ó, aqui está a aresta. Ó, seria 5 ao cubo, aplicação da fórmula. Mas o volume do B, o bloco B, segundo o probleminha, também é um cubo. Então, um abraço. Aplicação direta da fórmula. Volume do cubo é A ao cubo. Então, ficaria 10 ao cubo. Isso é igual ao volume do C dividido por 2. Só que o C é um paralelepípedo. Então, a história é outra. O C não é um cubo. O C é um paralelepípedo. Então, as dimensões são diferentes, né? Então, como é que a gente acha o volume do paralelepípedo? É o famoso CLA. Você vai memorizar essa sigla. O que é CLA? É comprimento. Aqui, ó. Comprimento. Vezes a largura. Vezes a altura. Numa linguagem nossa, multiplica todo mundo. Então, ficaria 18. Vezes 10. Vezes H. No talento. Vamos lá, 5 ao cubo. Quanto é que dá 5 ao cubo? 5 ao cubo vai dar 125. Mais 10 ao cubo. Pô, o que, que é 10 ao cubo? É você multiplicar o 10 3 vezes. 10 vezes 10 vezes 10. Isso aí vai dar 1.000. Isso é igual ao volume do C dividido por 2. Eu esqueci de colocar aqui o 2. Já ia errar ali de bobeira. Você já deve estar abrindo aí o berreiro. Marcão, e o 2? Já coloquei ali. Beleza. O que, que eu vou fazer aqui? Eu vou já, né, organizar aqui a bagunça. Ó. Eu vou simplificar aqui o 18 com 2. Ó. Pô, quanto é que dá 18 dividido por 2? Vai dar 9. 9 vezes 10 vai dar 90. Então, ficaria aqui 90H. 125 mais 1.000 vai dar 1.125. Isso é igual a 90H. No talento... Opa, deu chabum aqui na caneta. Deixa eu até ver se cortou alguma coisa ali, que às vezes corta aqui o negócio e não flui ali a parada, ó. Tá vendo? Não foi ali a caneta. Deixa eu ver aqui se volta. Deixa eu ver aqui o que aconteceu. Essa caneta aí é demais, cara. Ela trava e dá problema aqui na questão. Vamos ver se voltou aqui ao normal. Deixa eu ver se voltou ao normal. Acho que travou ali. Deixa eu tentar fazer aqui uma bandalha para a gente não perder aqui
O vídeo voltou. Vamos lá. H, vamos lá. 125 mais 1000. Voltou, hein? Vai dar 1125. É o inimigo agindo. Isso é igual a 90H. Agora voltou. Jogando aqui para o cantinho, H é igual a 1125 dividido por 9. Dividido por 90. 9 não, 90. Então, H seria igual a 1125 dividido por 90. Isso aí vai dar 1125 dividido por 90. Vai dar 12. Vai dar 12,5. Olhando ali o gabarito, qual seria a opção correta? Letra A. Beleza? Voltou ao normal, graças a Deus. Deu uma travada ali, aí, cara, eu tenho que ficar atento, porque já teve aulas de eu estar falando aqui e não tá saindo nada. Por isso que eu estou dando uma olhadinha aqui no meu retorno. Legal? Então, a primeira foi para conta. Vamos lá, próxima questão. Olha aí a próxima questão. Um recipiente em forma de um prisma reto de base quadrada com dimensões internas de 8 centímetros de aresta da base e 20 centímetros de altura está com 25% do seu volume total preenchido com água conforme mostra a figura. Então, se ele está com 25% do seu volume total preenchido, pergunto aos senhores, quanto falta, qual é o volume que falta em porcentagem para completar, né, o volume total? Pô, tem 25%. Quanto falta para chegar no volume total? Quanto está faltando para atingir aí a capacidade máxima? Pô, Marcão, se tem 25%, para chegar à totalidade, está faltando 75%. Zero trauma até aí. Então, vou colocar até de cores diferentes. Se ele está com 25% ali da sua capacidade preenchida, então quanto falta para atingir a capacidade total? 75%. Beleza. Por que que eu fiz isso? Agora você vai entender. Para completar o volume total desse recipiente, serão despejados dentro dele vários copos de água com 120 ml cada um. O número total de copos cheios necessários para completar o volume total do prisma será... Então, deixa eu ver se cortou ali, não. Vamos lá. Simbora. Qual é a jogada? O que que nós estamos procurando aí? O que que interessa para a gente? Estamos em busca do volume que falta para completar o volume total. Então, qual é o volume que falta? O que que está faltando para chegar ao total? 75%. Então, vou colocar aqui, ó. Volume que falta. 75%. Então, 75% é o que falta para completar a totalidade. Deixa eu colocar aqui mais detalhado para você. Antes de achar o que falta, vamos encontrar o volume total, porque eu preciso dele. Porque sem o volume total, eu não consigo encontrar o volume que falta. Então, o volume total. Como é que eu acho o volume de um paralelepípedo? Multiplica tudo, não é isso? CLA. Então, vai ficar aqui 8
vezes 8, vezes 20. 8 vezes 8 vai dar 64. 64 vezes 20 vai dar 1.280. Então, o volume total é esse aqui, ó. 1.280 centímetros cúbicos. Só que agora que são elas. Se ele está com 25% da sua capacidade preenchida, está faltando quanto? 75%. Então, o volume que falta é 75% do volume total. Só que 75%, o aluno tem que ser malandro, 75% é a mesma coisa que 3 quartos. Então, o volume que falta para completar ali o recipiente é 3 quartos do total. Então, 3 quartos de quanto? De 1.280, que é a mesma coisa que 75%. Só que nesse caso é mais fácil você trabalhar com a fração. Então, repetindo, para quem não entendeu, se tem ali 25% do total, que é a mesma coisa que 1/4, para quem não sabe, está faltando quanto? 75% do total, que é a mesma coisa que 3/4. Só que nesse caso eu fiz a opção de trabalhar com a fração. Então, 3/4 de 1.280. Ó, vai rolar uma simplificação aqui no talento. 1.280 dividido por 4. Isso daí vai dar 320. 320 vezes 3 vai dar 960. Então, é isso aqui que eu preciso para completar, né, o volume total do recipiente. Só que ele quer colocar isso aqui em copos de água. Aí eu vou fazer até uma regrinha de 3 para não ter gritaria lá na frente, para você não abrir o berreiro, para ter uma compreensão melhor da questão. Deixa até eu sair daqui, ó. Pode cortar. Ó a regrinha de 3 que eu vou criar aqui, ó. Um copo de água corresponde a 120 ml, que é a mesma coisa que 120 centímetros cúbicos. Falei lá no início da aula que 1 centímetro cúbico é a mesma coisa que 1 ml. Então, um copo d'água corresponde a 120 centímetros cúbicos, que é a mesma coisa que 120 ml. Só que eu quero quantos centímetros cúbicos de água? 960. Então, eu vou montar aqui uma regrinha de 3. Um copo de água corresponde a 120 centímetros cúbicos e X copos de água corresponde a quanto? A 900 centímetros cúbicos. Que é a mesma coisa que 960 ml. Aí eu vou cruzar aqui, ó. Cruzou, multiplicou. 120x vai ser igual a 960. X vai ser igual a 96 dividido por 12. X vai ser igual a 8. Tá? Já passei o facão aqui no zero. Então, X vai ser igual a quanto? A 8. Então, 960 centímetros cúbicos equivale a 4 copos de água. Beleza? Então, olhando ali, qual é o gabarito? Letra D. Letra D de dado. Beleza, beleza, beleza? Show de bola? Tudo lindo? Coloca aí no bate-papo se você está gostando da aula. Vamos lá, coloca aí. Porque agora eu vou
falar do nosso curso do TJ São Paulo. Está aqui uma grande oportunidade para você. A nossa aula ainda não acabou, tá? Temos mais uma questão aqui para a gente detonar, mas está aqui a oportunidade para você que está estudando, né? Quer dar uma qualidade melhor de vida para você e para sua família. Então, chegou a hora, está aqui. É o nosso curso específico do TJ São Paulo. Além de todo o conteúdo da parte de matemática e raciocínio lógico, todo o conteúdo, esse curso, estamos te dando, ó, 5 bônus. Você não vai encontrar isso no mercado, você não vai. É, além da qualidade das aulas, do método MPP, que eu não preciso nem falar, né? Imagina, se um conteúdo gratuito já tem esse nível de qualidade, imagina o nosso conteúdo pago. É o que chamamos do grupo dos 5%. 95% do nosso conteúdo é gratuito e é de muita qualidade, muito melhor que vários conteúdos pagos por aí. Agora imagina os 5% que é pago, que nós chamamos de grupo dos 5%. Venha fazer parte desse grupo, porque nesse grupo você tem muito mais que um curso. Você tem uma família. Você tem ali uma família, né? Somos muito mais que um curso, somos uma família, né? Onde você terá ali pessoas, né, com pensamentos, né? Eu sempre falo isso, que o pensamento, cara, é o que leva a gente para frente. Então são pessoas com pensamentos, né, iguais, né, ao seu. Qual é o teu maior pensamento? O que, que você almeja? Passar no concurso. Então somos uma família de pessoas que caminham no mesmo sentido, que têm o mesmo pensamento. Qual é o pensamento? Passar no concurso. Então venha fazer parte desse grupo, o grupo dos 5%. Venha fazer parte. Qualquer dúvida, entre em contato aí com o Júnior, tá? Ele está colocando aí o link do curso, tem o WhatsApp dele. Então é só você chamar ele aí no WhatsApp, que ele vai tirar todas as suas dúvidas. Beleza? Vamos lá, que tem mais uma questãozinha aqui para a gente detonar. Então, simbora. Considere um reservatório com o formato de um paralelepípedo com 2 de comprimento, 1,5 de largura e inicialmente vazio. A válvula de entrada de água no reservatório foi aberta por certo período e assim a altura do nível da água no reservatório atingiu 50 centímetros, preenchendo 40% da sua capacidade total. Desse modo, é correto afirmar que a medida da altura desse reservatório em metros é igual. Vamos lá, o que, que ele está dizendo para a gente aqui? Que o volume do reservatório, quando atingiu 50%, quando atingiu a altura de 50 centímetros, equivale a 40% da sua capacidade total. Então, repetindo, o que o problema está falando para a gente? Em outras palavras, que o volume do reservatório, quando a altura atingiu 50 centímetros, equivale a 40% do seu volume total. Então vamos lá, qual é o volume do reservatório com a altura de 50 centímetros? Cara, volume de um paralelepípedo é o CLA. Então, comprimento vezes largura vezes altura. Então como é que vai ficar aqui na fórmula? Comprimento, 2. Largura, 1,5. Altura, 50. Precisa nem fazer o desenho, é só você raciocinar. Então esse volume com a altura de 50 centímetros equivale a 40% do volume total. Só que aqui eu tenho que passar de centímetro para metro, né? Metro, decímetro, centímetro. Então, de centímetro para metro, eu tenho que voltar 2 casas. Então, 50 centímetros
equivale a 0,5 metros. Em outras palavras, equivale a meio metro. É isso? Então, família, é isso aqui que eu vou ter que desenvolver, tá? Como é que fica aqui a parada? Vamos lá. Volume, ó, deixa tudo em forma de produto. Por quê? Vou cortar. Olha o que vai acontecer. Eu vou simplificar. Ó. 40% do volume total. 40% é a mesma coisa que 0,4. Volume total seria 2, comprimento, vezes a largura. Ou seja, o comprimento e a largura são os mesmos. Isso não vai mudar. O que muda agora é a altura, porque é o volume total. Qual é a altura do recipiente? Não sei, vou chamar de X. Agora, o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou simplificar, ó, o comprimento e a largura. Vai embora. Pou, pou. Como é que ficaria aqui a parada? 0,5 é igual a 0,4 vezes X. X vai ser igual a 0,5 sobre 0,4. Mesmo número de casas, arranca vírgula. 5 quartos é a mesma coisa que 1,25. Olhando ali as opções, gabarito seria a letra E, de eu vou passar no TJ São Paulo. E essa foi a nossa última questãozinha. Ah, Marcão, não acredito que essa aula acabou. É isso aí, família. Finalizamos aqui mais uma aulinha para o TJ São Paulo. Muito obrigado aí de coração. Se ficou uma ou outra dúvida, o vídeo vai ficar aí. Né? Fique à vontade, você pode maratonar, você pode ver, rever esse vídeo aí quantas vezes você quiser. O que nós pedimos sempre é que você deixe aí um comentário, deixe aí um likezinho do que você achou do vídeo, né, de que forma esse vídeo te ajudou, porque isso é muito importante para a gente. Quanto mais visualizações, quanto mais likes, né, o YouTube vai dando maior relevância ao vídeo e assim podemos ajudar mais pessoas. Antes de finalizar, se você tem interesse em pegar o resumo dessa aula, resumo da aula com as minhas anotações, entre para o nosso grupo VIP do TJ, tá? Daqui a pouco o Júnior vai estar disponibilizando esse resumo para você. E tá aí a nossa mensagem. Lembre-se que o estudo é a estrada que levará você aonde deseja chegar. Insista, persista e não desista. Um abraço. Matemática é o quê? Para passar. Valeu, família. Abraço.